rapaziada, estamos começando mais um vídeo aí no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Henrique. Eu sou o Enzo. Ela é a Isa. E estamos hoje com a mãe da menina. Opa! Tudo bom? Gravei isso aí. Bom dia. Estamos hoje com a mãe da menina Vicky. Bom dia. Abre isso, não. Bom dia. E hoje o vídeo é, mano... Final. A mãe da Vicky veio direto de Brasília pra acompanhar a final, né? Fez uma surpresa pra Vicky. A Vicky tava com uma puta cara de acordei agora. Acordei agora. Que cara inchada na bosta. Acabou de ir pra Brasília. A gente errou o estádio. Achei que você ia jogar em Brasília hoje. A gente veio parar em Brasília hoje. Ah, isso. Nossa, tô A gente tá indo agora comer alguma coisa, porque a gente acordou bem cedo hoje, então a gente tá cheio de... Ai, ai, tá cheio de fome. O Enzo nem dormiu. Não. Tá viradão. Tá viradão? Não, isso aí ele sempre tá. Acompanha aí, porque vai ser um vídeo legal hoje, porque é bem diferente. Hoje é a final do brasileiro, é, Corinthians. Vou esticar o braço assim, ó, pra mostrar a gente direito. Ou você pode segurar aqui, ó. Vou te ensinar a fazer um daily vlog. É que é muito curto. É isso. Hoje é final do Brasileiro, Corinthians e Ferroviária pelo jogo de volta. O de ida foi 1-1. Então, vamos ver aí o que vai dar. Quem vai levar o título. Eu aposto que quem leva é o Flamengo. Mentira. Isso é no masculino. Próximos episódios. Então, mas... fechou? É isso, rapaziada. Se inscreve, deixa o like. Vamos fazer um bolão agora. Quem acertar, ganha o quê? Ganha um ursinho da tia. Ganha um pato ou um porco. Ganha um ursinho da tia. Patinho. Então patinho. Vai. Bolão, eu chuto 2-1, a Vicky faz um gol e dá uma assistência pra Milene. 3-0. Eu vou com a tia. 3-0 Corinthians. 3-0, um Vicky, um Milene e um da Erika. Eu vou de 1-1 com o gol da Milene. Você, tia, 3-0, quem faz os gols? Vicky. Vou passar 2 da Milene. Ah? Bom, já sabemos que nenhuma das três que a gente falou vai fazer gol, porque, né? A gente acabou de zicar as três. Ninguém vai fazer gol hoje. Não, é sério, ela falou uma info mó legal lá. Se ela for campeã hoje... Se ela for campeã hoje, ela vai ser a única atleta a ser campeã. Na série A e B, em menos de um ano e meio. Olha! Ano passado, a Vicky foi campeã pelo Minas da série B. Série A2, do Brasileirão. Você não vai ser tão Corinthians pela. Né? Ela achou bonita? Dessa camisa aí, então, onde você comprou ela? Comprei, ela... Já, uma loja. Linda, né? Do mais vestida por mim, né? O modelete. O dono é mó babaca, o dono da marca. É. Que é? Sabia? Que ele é mó chatão? Chamou de babaca pra cara dura.
Não. Verdade? É você? Ela tá muito sem graça, coitada. É, pelo menos ela conseguiu um pato aí. Nossa, quase deu um soco. Ela quase piou o teto no olho. Corta essa parte. A Vicky tá vendo isso. Ai, ai. Vamos pro jogo? Essa música de fundo é melhor, né? Vamos pro jogo. Bora, dá calzinha aqui porque... pros bichinhos, esse que você não pegou. Ah, nenhum. Tem mais, a mãe da Vicky vai entrar com a Vicky no campo. Que isso, hein? De moral, hein? Tipo, me conta o nome, menos o nome da Vicky. Dá vontade de dar um chute nele assim, ó. Tipo, eu falo assim, e a filha dela não vai fazer gol, não? Eu vou lá fazer só, tipo, Hadug, né? Até o Criverari. Livreirari, sei lá, de novo. Tipo o Azanete fez aquele gostinho na cara dele. Nossa, quase caso pra cá. Não, mas então, rapaziada, a gente encontrou um cara que tava. Ele tava indo pro jogo? Tá indo pro jogo. Ele tava indo pro jogo do Corinthians. Faixa do respeito às minas. Ele falou que ia ser gol de todo mundo, menos o gol. Davi. Obrigado. Desculpa aí a vergonha que eu te passei. Dentro da Vicky. O que você acha? Quase dá um Hadouken na cara dele. Mãe, lá vamos. Ele falou: não, vai ser 5x0. 3 gols da Cacau, 3 gols da Pardal, 3 gols da Mimi e, mano. Falou. Ele saiu falando 3 gols do elenco inteiro. Falou o nome do time inteiro. Se bobear, 3 gols do Arthur e aí foi embora. Falou todo mundo, menos a Vicky. E a mãe dela tá aqui, ó. Como? Ai! Olha que homem! É os Mi, é isso? Lindo! Você que é Uber? Uber. Seu Parque São Jorge. Chama, que eu tô chegando. Ah, chama já deve estar aí já. Nossa. Mas é isso, rapaziada. Chama. E agora não prende mais dele. Como é que é? O barulho? Coloca a voz dele. A voz dele e acha. Corre, corre. Pega! Pega ele! Ai, gente, ele tá fazendo mesmo. Ele não quer ser, meu pai. Pra ganhar um real com o cara. Oi? Um real? O cara vai dar um real pra ele. O que você acha disso? Eu não sei. Timão! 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 Timão!
você ver. Vamos, Julião. Mano, tá muito cheio. Então galera, esse é o vídeo de hoje, infelizmente não terminou como a gente esperava, foi uma final aí meio bosta, triste. Foi um jogão, tanto pro Corinthians quanto pra Ferroviária, porque elas vieram pra isso, né, pra ganhar nos pênaltis. As mesmas Ferroviária que elas jogaram, mano, fechadíssimo o time pra levar pros pênaltis. Mas é isso, futebol tem 10, né? Sempre que a gente ganha, né? Eu trocaria todas as minhas 34 vitórias aí. Por a vitória de hoje. Mas, mano, querendo ou não, velho, a gente tem que falar uma coisa. A gente tem que parabenizar não só o elenco por ter chegado aqui, como, mano, a torcida. Porque a torcida do Corinthians aqui no Brasil, acho que, mano, é que mais acompanha o futebol feminino. Mano, a torcida cantou os 90 minutos sem parar, com o time na pressão. O time saiu do jogo do masculino, que foi hoje mais cedo, e veio já pra cá direto. Então, mano, lotou aí. Então, velho, até quem não torce pro Corinthians, mano, tem que reconhecer que a torcida deles hoje, ou melhor, não só hoje, sempre, mano, apoia sempre o time das meninas. Na vitória ou na derrota, eles estão aí sempre fazendo... E a gente também, mano, vamos acompanhar, continuar acompanhando e apoiando, porque a gente não pode apagar tudo que essas meninas fizeram pra chegar até aqui hoje. Então, quero todo mundo que tá assistindo esse vídeo, pode não ser tantos, mas eu quero vocês lá comentando, apoiando as meninas, porque... Tudo que elas fizeram no ano vai ser recompensado ainda. Tem Libertadores, tem Paulista. Hoje não deu, mas o futebol é assim. Então já deixa o seu like, se inscreve aí no canal, segue a gente lá no Instagram. Vai aparecer todo mundo aí na tela. Nossa, e, mano, querendo ou não, teve o lado bom do vídeo também, que vocês vão ver aí. Que foi a surpresa que a gente fez pra Vicky, de trazer a mãe dela lá de Brasília pra cá, direto pro jogo. Então, mano, uma surpresa, ela ficou muito feliz. Infelizmente ela não ficou mais feliz com a vitória do Corinthians, mas ela ficou muito feliz. Obrigado, arrombado. Mas ela ficou muito feliz em ver a mãe dela, ver que a mãe veio pra cá, fez um esforço. Foram mais de 14 horas de viagem. E, mano, querendo ou não, a gente tá sempre apoiando elas, que a gente conhece as quase todas as jogadoras, a gente tem uma amizade com elas agora. E querendo ou não, mano, é muito bom estar perto delas. E... Mano, querendo ou não, a gente vai estar com elas na vitória, na derrota, sempre. E é isso. É isso, tamo junto. Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. E é nóis.